Boa tarde, meu nome é Marco, eu sou dos Estados Unidos. Deus me cresceu novo dente. Não pode ver, eu tenho chacho aqui. Eu tive dois dentes tirados daqui. E é pequeno agora, mas é uma dente grande, mas é pequeno agora porque está crescendo. Mas pode ouvir minha unha contra meu dente. Dente entre para baixo. Oi, Novo Dente, glória a Deus, eu orava por Novo Dente e ele me deu, e eu agradeço, eu sou louvado, o Senhor. E é grande o que ele faz para mim. E vou ter um fim do minha mal saúde. E vou ter uma nova vida. Depois disso. Isso é parte disso. Ok, obrigado, abençoes, abraço, beijos, tchau.